Boa tarde, estamos mais um dia para rezarmos juntos a novena ao amor misericordioso de Jesus. Você que está acompanhando a nossa novena, rezando juntos, hoje no nosso sétimo dia, nós vamos rezar pela paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que você agora possa pedir ao Senhor toda a paz que os nossos corações necessitam, seja a paz das nossas famílias, a paz no nosso trabalho, a paz na nossa cidade, para que assim o reino de Jesus possa também acontecer nas nossas vidas. Façamos juntos a nossa oração preparatória. Meu Jesus, grande é minha dor, vendo que tive a desgraça de te ofender tantas vezes. Tu, porém, com coração de pai, não só me tens perdoado, mas me convidas a te pedir o que preciso com tuas palavras. Pedi e recebereis. Cheio de confiança, recorro ao teu amor misericordioso para que me conceda o que te peço nesta novena e, sobretudo, a graça de melhorar o meu comportamento e, doravante, demonstrar minha fé com minhas obras, vivendo segundo os teus preceitos e arder no fogo da tua caridade. Meditação sobre as palavras do Pai Nosso. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Pedimos a Deus que nos perdoe as nossas ofensas, que são os pecados e as penas devidas por eles. Uma pena enorme que nunca poderemos pagar, senão com o sangue do bom Jesus, com os dons da graça e da natureza que temos recebido de Deus e com tudo o que somos e temos. Também nos comprometemos, neste pedido, a perdoar aos nossos próximos as ofensas que eles cometeram contra nós, mas não nos vingando, e sim esquecendo as injúrias e ofensas feitas contra nós. Dessa forma, Deus põe em nossas mãos o juízo que se há de fazer de nós, pois se perdoamos, nos perdoará, mas se não perdoamos aos demais, Ele também não nos perdoará. Façamos juntos a nossa petição. Meu Jesus, a Ti recorro nesta tribulação. Se Tu queres usar de Tua clemência para com essa Tua miserável criatura, triunfe Tua bondade e por Teu amor e misericórdia, perdoa as minhas culpas. Ainda que indigno de conseguir o que Te peço, satisfaz os meus desejos, se for para a Tua glória e o bem da minha alma. Em Tuas mãos me coloco, faz de mim como for do Teu agrado. Façamos agora uma breve intenção de qual é o pedido que você deseja para esta novena. Façamos juntos agora a intenção com que nós estamos rezando esta novena. Você que tem uma intenção particular, que está rezando, pedindo ao Senhor esta graça, para que realmente o Senhor, com o seu amor misericordioso, possa abrir todas as portas que Ele quer derramar sobre nós as suas bênçãos. Façamos juntos a nossa oração. Meu Jesus, sei que Tu chamas a todos sem exceção, habitas nos humildes, amas aos que Te amam, julgas a causa do pobre, Te compadeces de todos e nada odeias de quanto Teu poder criou. Não consideras as faltas dos seres humanos, mas aguardas que façam penitência e recebes o pecador com amor e misericórdia. Abre também a mim, Senhor, o manancial da vida, concede-me o perdão e aniquila em mim tudo quanto se opõe à Tua divina lei. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu Senhor e meu Deus, a Tua misericórdia nos salve e o Teu amor misericordioso nos livre de todo o mal.
Muito obrigada por mais este dia em que nós rezamos juntos a novena ao Amor Misericordioso. Deixe aqui nos comentários para nós como tem sido a sua experiência com a novena. Se você também está gostando da história da Beata Esperança de Jesus, e divulgue também a novena para que mais pessoas possam ser alcançadas pelas graças do amor misericordioso. Se você perdeu algum dia da novena ou está começando agora, acesse o site da web tvavozcatolica.com.br para que assim você também possa rezar conosco todos os dias. Um grande abraço! A água do poço que alimenta as piscinas foi encontrada cavando-se no lugar preciso que Jesus tinha indicado à Madre Esperança. Esta água pode ser a cura para os doentes e fortaleza para superar seus males. Apesar de suas doenças e suas preocupações, resplandecia no rosto de Madre Esperança a sua bondade, sua profunda união com Deus e a chispa de bom humor. Eu recebi o médico por cortesia. Mas ficar de cama, nem pensar. Ela diz que quando tem dores insuportáveis, recorre à mãe que Jesus nos deu, que está sempre de braços abertos para acolher carinhosamente a cada necessitado. Vamos então receber a bênção de Deus, a bênção do Senhor, que essa bênção, através da Web TV, estenda sobre você, no seu lar, aonde você estiver. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a bênção do Deus Todo-Poderoso, por intercessão da Beata Esperança de Jesus, desça sobre vós, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus.